Sim, vamos que vamos, meus amigos e minhas amigas. Que semana é essa para o Vascaíno? Confesso a vocês que hoje eu até me levantei, meu amigo, minha amiga, com aquela música assim, ó. Vamos vibrar, meu povão. É gol, é gol. Não sei por que eu tô. É cada gol que o Vasco tem feito essa semana, confesso a vocês. Olha, e vamos vibrar, meu povão, que dias melhores estão por vir. Meu amigo, minha amiga, tá conhecendo o canal? Chega se inscrevendo, aqui tem notícia e novidade todo dia do nosso Vascão com credibilidade. Deixa aquele like para fortalecer, sininho ativado para você receber todas as notícias do nosso Vascão. Segundo as informações do jornalista José Lucas Melo, o Vasco segue ativo no mercado e tem um interesse no lateral esquerdo Moraes do Atlético Goianiense, que jogou o último Campeonato Paulista emprestado ao Mirassol. Além da posição de lateral, o jogador também sabe jogar de forma avançada. Moraes foi titular absoluto do Mirassol no Paulistão. Então, meus amigos, segundo o jornalista José Lucas Melo, o Vasco estaria interessado no lateral esquerdo Moraes. Vale destacar, meus amigos, que o Alexandre Pássaro não deixa vazar muitas coisas e quero apurar mais adiante, uma vez que hoje à tarde teremos coletiva de Pássaro. E quando tem coletiva de pássaro, nós sabemos que vem aulas por aí e eu quero estar antenado nessa coletiva de pássaro para estar esclarecendo muitas coisas para nós vascaínos. E meu amigo, você conhece o OneFootball? O OneFootball é o maior e mais completo aplicativo de futebol do mundo. Você fica por dentro de tudo que rola no Vascão em tempo real, com credibilidade, e ainda por cima ainda garante jogos do campeonato europeu como francês, campeonato alemão, totalmente de graça na palma de sua mão. Baixe o OneFootball, vou deixar um link na descrição desse vídeo porque é de graça, só você clicar no link e baixar. Tanto para Android, para iOS é totalmente de graça. Bora baixar o OneFootball sempre dando aquela moral para o nosso canal. Tamo junto, OneFootball. Baixa lá, meus amigos e minhas amigas. Link está na descrição. Sim, meus amigos, e nesta quinta-feira, dia 20, né? O diretor executivo Alexandre Pássaro, Passarudo, concederá uma entrevista e o assunto que estará em pauta é, segundo o jornalista Fábio Torres, esteve apurando que a diretoria está costurando ali uma composição financeira para efetuar a aquisição em definitivo de quem? Matias Galaza. Então, segundo Fábio Torres, essa coletiva, Alexandre Pássaro estará explicando a questão de Matias Galaza. E vale lembrar, queridos, a cada 10 jogos que o paraguaio entra em campo, ele fica mais caro. O máximo que pode chegar é 1 milhão de dólares. O Vasco então está costurando para estar comprando Matias Galaza em definitivo. Alexandre Pássaro está ligado, sabe que o garoto tem futuro, é promissor e tem jogado muita bola e tem alegrado a todo o vascaíno, né, meus amigos? Então, Galaza, hoje, 2 horas da tarde, Alexandre Pássaro dando para nós informações. Deixei por último, queridos, porque a gente está nessa vibe de notícia boa. Confesso a vocês que estou ainda vendo o que vai acontecer com o Werley, porque tem muitas notícias aí rodando, vamos aguardar, mas essa é oficial. O Clube de Regatas Vasco da Gama comunica que o meio-campo Carlinhos não faz mais parte do seu elenco. O atleta e o clube chegaram a um acordo nessa quinta-feira e acertaram a rescisão do contrato que iria até 31 de dezembro de 2022. Os contratos do Alexandre Campello, meu Deus do céu. Contratado no ano passado, o armador se despede de Grande Colina com 42 partidas disputadas, 2 gols marcados e 2 assistências. E cá entre nós, qual jogo desse, qual dessas partidas se você sentiu falta de Carlinhos? Haja coração, né? Outro que acertou a rescisão contratual com o Vasco da Gama foi Marcos Júnior. O atleta possuía vínculo com o Almirante até dia 31 de dezembro de 2021. Ele que chegou ao Vasco em 2019, se destacou pelo Bangu, marcou 4 gols e deu uma assistência pelo Vasco. E também é mais um que se desliga do gigante da colina. O Vasco da Gama agradece aos dois atletas por toda a dedicação e empenho
e os deseja boa sorte. E o nosso canal também o deseja aí para os jogadores boa sorte, que Deus abençoe a vida de vocês. Agora tem o Erley, Lucas Santos, que pode parar no Brasil de Pelotas, e o Vasco segue enxugando essa folha salarial absurda que nós tínhamos com jogadores que cá entre nós, muitos deles não serviriam para vestir a camisa do Vascão. Mas nós estamos nessa pegada, dias melhores estão por vir. Eu continuo acreditando, meus amigos e amigas. Tenham todos um excelente dia. Continuo ligado, hein? Entrevista do homem aí, do Alexandre Pássaro. Estarei informando vocês de forma resumida o que de melhor aconteceu nessa entrevista. Um ótimo dia, forte abraço, vamos que vamos.